Salve, salve galerinha, sejam todos bem-vindos aqui no canal do VK e vamos ir partir para mais um vídeo no canal. Então, molecada, venho trazer um vídeo aqui informativo para vocês sobre uma futura atualização do Last Island of Survival. Antigamente o TypeSiger ele fez um vídeo falando sobre essa atualização e hoje aí o Red ele me trouxe uma notificação dessa atualização que estava por vir, tá ligado? Então, hoje eu vou estar mostrando para vocês aí um pouco do que eu consegui colher para trazer para vocês. Então vamos lá, mano. Primeiro a gente tem o mapa, né? O mapa ele vai ser praticamente igual o mapa antigo ali do Operation Base, né? É igualzinho, mano. Não muda muito, só que é maior, muito maior. Quase não vai ter água dentro do jogo, tá ligado? E achei bem legal porque tá muito grande, porém fico pensando naquela, porra, mano, mapa desse tamanho. E se tiver pouco player, praticamente você vai jogar um modo sobrevivência e vai viver sozinho, tá ligado? Num mapa desse tamanho. Imagina se for vários servidores, né? Então, mano, ele tem ali o bioma de gelo, ele tem o bioma no deserto e uma grande parte na floresta, né? E sem falar as edital, tem porto, tem aeroporto, tem muita coisa e tá muito grande. Totalmente diferente do Operation Base, tá? Então vamos pro próximo item. E uma coisa que eu achei bem interessante, pessoal, é dois itens aqui que eu clamei muito, né, velho, durante a minha jogatina no Last Island of Survival, que era a necessidade de ter um arco e flecha ou então uma crossbow dentro do jogo. Porque, pô, às vezes você se deparava com o player ficava correndo, você não tinha arma para atirar no cara. Mas vamos supor, se você farmasse determinada quantidade de material e conseguisse craftar uma crossbow ou então um arco, você pegaria e daria flechada no cara, né? Uma lança ou algo do tipo. Então, mano, eu achei muito interessante eles atenderem essa necessidade dentro do jogo, essa crossbow. Se você jogar alguns jogos de sobrevivência, todos têm uma crossbow, um arco e flecha, tá ligado? E eu achei bem legal, bem bacana eles estar trazendo isso. Então, vou deixar um pequeno vídeo aqui para vocês verem. E logo em seguida também, mano, tem um pequeno vídeo aqui do Hammer, né? O Hammer é como se fosse um martelo aí que eles acrescentaram dentro do jogo. Ele vai aumentar a quantidade de dano batido nas estruturas e ele também serve para farmar, ali como se fosse o machadinho de steel, só que farmando com a quantidade bem maior. Achei bem interessante esses dois itens, dá uma analisada aí para vocês verem. Mais dois itens aqui que eu achei muito interessante, rapaziada, é esse drone aqui. Eu não sei se ele poderá carregar player ou se é apenas ali para fazer vigilância. Eu acredito que ele vai ter dois meios, um para fazer vigilância e outro para carregar player. Se você analisar na imagem, tem um drone pequeno ali, pode ser que ele seja acoplado ali no nesse drone maior, ou seja, um para carregar player e outro para fazer alguma espécie de espionagem ali. Dá uma analisada aí nessa imagem. Qualquer coisa, deixa seu comentário aqui embaixo para saber. Assim, para vocês me darem o feedback. E o último item aqui é uma nova armadura que ela está sendo colocada dentro do jogo. Tem imagem dela nesse vídeo que eu peguei, só que eu não consegui colocar aqui para vocês. Eu vou ficar devendo. Mas, cara, essa armadura indica que vai ser muito forte dentro do jogo. Só a bota dela tá dando 999 de defesa. Ou seja, pô, um item desse pra raid, filho, praticamente você não vai morrer tão fácil, né? E eu não sei se você vai poder carregar arma na mão, estando com essa armadura, como que vai funcionar. Mas vai ser muito interessante essa armadura aí, porque realmente ela vai dar uma defesa muito alta. Ela dá só a bota, igual eu falei pra vocês, 999 de defesa. É muita defesa, mano.
E por último, cara, eu vou deixar um pequeno vídeo aqui do porto para vocês verem o tamanho que tá só essa rede tal. Tá monstruosa, tá muito grande aqui, se vocês analisarem. Eu acho que vai ter muito loot dentro desse porto, cara, que tá muito grande mesmo, muito monstro também aí protegendo. Ou seja, o jogo ele tá dando uma mudada aí radical, trazendo novas expectativas pra gente, né? Tendo em vista que eles estão acrescentando isso porque o jogo dele tá em decadência, né? Tá caindo bastante. A intenção deles aí é trazer um hype novo pro jogo. E é isso, moleque, cara. Se vocês gostaram desse vídeo notificativo aqui, deixa o dedo no like e se inscreva no canal. E vou contar com seu apoio, mano. Quanto mais você apoia, mais a gente traz conteúdo, beleza? Aquele abraço do VK. Tamo junto. Valeu, Red, por ter me falado aí sobre essa atualização aí, mano. Tamo junto. Fui. Cara, quer ganhar dinheiro igual eu, mano? Faz igual eu aqui, ó. A gente tá alugando máquinas pra minerar Bitcoin e todo dia tem aqui em retirar, ó, um valorzinho de 6 dólares pra mim tá sacando, tá? Eu tenho aqui total de 25 dólares que eu posso tá sacando. De 25 dólares que eu saco, eu ganho 24, né? Que aqui tem um desconto de 1 dólar. Então, tio, é muito fácil. Segue o link na descrição. Você se inscrevendo, você ganha 100 dólares e o investimento desse 100 dólares, ele tem retorno para você, tá? O 100 dólares não é seu, é um investimento que eles te dão para você tá investindo na plataforma. Você aluga a máquina e após alugar a máquina, você tá concorrendo, não, tá minerando aí Bitcoin para tá ganhando dinheiro. Então só segue e vai. Falou!